Meu nome é Elcio Amaro dos Santos. Eu nasci em São José dos Campos, estado de São Paulo. Eu tenho 40 anos de idade. Ô Elcio, esse lugar que a gente está, como é que se chama aqui? Aqui é o bairro de Arias. Bairro de Arias, cidade de Paraisópolis, sul de Minas Gerais. E a casa, como é que chama-se? Tenda de Amor e Caridade Pai Benedito da Aruanda e Caboclo Pena Branca. Elcio, eu quero saber como é que foi a sua história com a Umbanda. Como que você recebeu o chamado? Como é que foi desde o comecinho? Sim. Bom, eu já venho de uma família que já se praticava a Umbanda, né? Mas eles praticavam a Umbanda não numa forma aberta, né? Eles praticavam a Umbanda de uma forma muito fechada. E a minha família, na verdade, eles não são de São José dos Campos, né? No estado de São Paulo. Eles são de Birigui. O meu pai é originário de Birigui. E ele veio para São José para procurar uma vida melhor, um trabalho melhor. Mas aí em Birigui morava na roça ou era na cidade? Era na roça. Era na roça. Era na área rural. Na cidade. Depois ele foi para a cidade, mas depois já veio embora. Aí veio para São José. E na roça ele era empregado, era proprietário? Não, ele era empregado. Empregado. Ele trabalhava mesmo com serviço braçal. Serviço, né? Braçal. Isso, uhum. Serviço braçal. O meu pai, ele sempre foi adepto de terreiros de Umbanda, né? Eu tenho... Minhas primas, eu tenho uma prima que ela é filha de santo, né? Só que a minha família não expressava, eles não demonstravam que eles eram umbandistas, até mesmo acho que por causa do preconceito, né? Numa cidade grande, numa cidade que eles não conheciam, então eles tinham um certo medo da reação das pessoas. Mas em casa meu pai fazia os incensos dele, ele acendia as velas, né? E aí a gente foi crescendo. Né? Mas ele levava vocês para os rituais, para as giras? Não. Não, o meu pai não. Não. Mas a minha tia levava. Sim. Né? Consentimento dele, não? Sim, ah, sim. Sabia tudo. É. O meu pai, acho que ele dava o consentimento, porque até porque era em outra cidade onde a gente ia. Ah, daí não iam ver. Não iam ver. Não saber quem que era, isso. Né? A minha tia morava em Ubatuba, uhum. Né? Morava em Ubatuba e ela frequentava uns terreiros lá. E até a gente conheceu uma mãe de santo muito simpática, Dona Lourdes. Ela já desencarnou. E aí eu tive uma ligação muito forte com ela, porque a casa dela era todo um centro de Umbanda. E a gente ia lá, dormia lá, e a energia lá era muito grande. É, só que a minha família, eles, pelo preconceito, eles ficavam muito recluso. Aquela exposição, eles não expunham, né? Uhum. E até acho que um modo de assegurar também a gente pequeno que não sabia lidar com aquela com o efeito que isso poderia acarretar então, na cidade. O Elcio, mas vocês iam na escola? Sim. E na escola certamente tinha outra orientação religiosa. Ah, tinha. Como é que você vivenciava isso? Então, eu era de um tempo que na escola tinha um ensino religioso, uhum. Mas um ensino religioso voltado ao catolicismo. E aquilo ali não me representava, eu não me via representado ali naquelas histórias, naquela configuração toda, né? Eu fiz catecismo, eu ia nas missas, mas eu ia... E nada tocava você ali? Nada. Eu ia por obrigação, né? Uhum. Era uma coisa imposta pela sociedade que a gente vivia ali naquela época. Uhum. Mas eu não me senti tocado. Uhum. Depois, assim, na minha adolescência... Né? Aí eu sentia que eu tinha que procurar o meu ponto de equilíbrio. Olha, até a igreja evangélica eu frequentei, porque eu queria entender por que aquela pessoa louvava e era feliz daquele jeito, e eu queria ser como aquelas pessoas. Eu queria entender por que aquelas pessoas tinham tanta adoração, enfim, eu queria saber o porquê daquilo ali. Né? Eu frequentei terreiros de candomblé, terreiros kardecistas, né? Já na minha fase adulta eu conheci a minha esposa, né? E ela veio também de uma educação kardecista, católica, mas ela tem um conhecimento muito grande, no kardecismo e um pouco uma passagem na Umbanda também. Frequentei alguns terreiros lá em São José, fui filho de santo num terreiro aqui de Paraisópolis, né, um terreiro aqui de Paraisópolis, mas a minha missão ela foi revelada em Ouros, na cidade de Conceição dos Ouros.
Tá, vamos voltar um pouquinho mais lá para trás. Você, como criança, para você, o que vocês faziam em casa? Eu queria saber um pouco mais dos rituais que seu pai fazia, se tinha horário, se tinha dia. O que que você lembra desse tempo aí? Sim, eu lembro que meu pai ele comprava velas de várias cores, né? Eu achava muito engraçado aquilo, vela preta, vela vermelha, vela azul, né? E ele comprava uns incensos que ele defumava a casa e a casa ficava toda cheia de fumaça, né? E tinha os horários para fazer, né? Meu pai respeitava muito os horários ao qual ele fazia as oferendas, aqueles rituais de reza e a... Mas era diário isso? Não. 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 Não era diário, era semanal. Era Semanal. semanal. Tinha uns dias específicos da semana que ele fazia esse ritual. E tinha algum toque de tambor, alguma coisa ou não? Não, Não. Isso não, não, não. podia chamar muita atenção, né? Ia bastante, né? É. Porque a gente morava na avenida, numa avenida lá na zona norte de São José dos Campos, Santana, no bairro de Santana. Então, assim, tinha muita casa próximo, né? Aí, pelo medo, acho que do meu pai, com a reação dos vizinhos, a gente Ele vai não, pensar, mais discreto, ele né? fazia uma. E aí, vocês ficavam só olhando ou vocês cantavam, vocês faziam alguma dança, alguma coisa? O que que era? Não, a gente ficava só olhando Só mesmo, olhando. só olhando, né? E aí a gente perguntava pro meu pai: pai, por que que Isso. você faz É. isso, né? Aí ele fala: não, eu tô fazendo isso aqui pra limpar a casa. Eu falei: pai, por que que você tá fazendo aquilo? Por que que você acende esse incenso? Ah, eu tô fazendo esse incenso aqui pra tirar uma energia, pra trazer a outra energia. Falei: pai, por que que você acende essa vela? Isso aqui é pra iluminar o caminho. Só que meu pai não tinha uma explicação que me dava uma base Você queria sólida. mais, Eu né? queria mais, eu achava tudo muito interessante, as músicas que antigamente, eu lembro que meu pai tinha LPs, né? Aqueles LPs assim do Martinho da Vila, e tinha muitos pontos de Umbanda ali, né? E eu gostava de ouvir aqueles LPs do meu pai. E aí, só que meu pai nunca me explicava nada. A minha avó, por outro lado, ela já era mais aberta, né? Toda essa espiritualidade que eu trago hoje, eu devo mais à minha avó do que ao meu pai. Porque a minha avó, ela não sabia escrever nenhum nome, né? Ela não era alfabetizada. Mas ela era uma negra, assim, que quando saía no mato, ela explicava pra mim assim: ó, isso aqui é pra dor na perna, aquilo ali é pra garganta, olha, isso daqui é pra picada de cobra. E você conseguiu memorizar isso? Aprendeu? Olha, muita coisa que eu coloco hoje na tenda do Pai Benedito foi minha avó que me ensinou. Minha avó me ensinou. Minha avó fazia xarope para curar bronquite. E eu perguntava pra minha avó como é que ela aprendeu isso. Vovó, mas quem que te ensinou isso aí? O pai, ele vai num terreiro para aprender a fazer isso que ele faz. Ele tem uma certa instrução. Mas a senhora não vai como o pai vai, né? Aonde a senhora aprendeu isso aí? Aí ela começava a contar a história dos nossos Ah, antepassados. então é isso aí que eu quero saber. Tudo que você lembra disso aí. Então, essa parte é mais a minha avó. Então, É. essa parte mais doce, essa parte mais mágica, assim, aí entra a minha avó. E a minha avó falava que toda essa parte de ancestralidade eu conheço através da minha avó. Que a minha avó falava assim: olha, filho, passou de branco, todo mundo é preto. Falava assim pra gente, assim, né? Então você tem que honrar a sua cor, né? Você tem que honrar o seu cabelo, o seu nariz. Você tem que aprender isso aqui, porque isso aqui eu aprendi com a minha bisavó, com a minha tataravó. E a minha bisavó falava assim que ela, a bisavó dela era bugre, que era um índio nativo, um índio muito brabo da terra. E naquela época a gente não tinha as farmácias que tem hoje, né? Muita coisa que a minha avó aprendeu, ela aprendeu com os antepassados dela. E aí ela passou pra gente lá em casa. Mas ela te contou como é que ela aprendeu? Foi tudo tradição oral? Falaram para ela, é isso aí. Sim. Sim, não foi nada escrito, até mesmo que minha avó não era alfabetizada, Sim. né? Ela não... Hoje, eu, por exemplo, eu tenho um caderninho em casa que eu vou escrevendo as folhas que a gente usa, dos rituais, por quê? Porque eu deixo essa herança escrita para as minhas filhas. A minha avó me deixou essa herança verbalmente, como ela recebeu essa herança dos antepassados. Então, a mãe da minha avó ensinou ela de boca, assim. Ela olhava um pé de limão, por exemplo, e você tinha que decorar: olha, um limão cortado em cruz, mais três folhinhas é bom para resfriado, né? E hoje eu faço isso, mas eu escrevo Você para escreve. deixar para as minhas filhas. O Elcio, quando eu perguntei se era tradição oral, eu pensei assim, talvez ela tivesse recebido de alguma entidade, em sonho, alguma coisa. Não foi assim, ela nunca comentou isso de você. Olha, hoje
hoje, assim, como dirigente de um terreiro, eu acredito muito do conhecimento que a minha avó tinha eram os nossos antepassados. Porque tem um subconsciente, né? O espírito, os nossos ancestrais desencarnados, eles comunicam através do nosso subconsciente. Então tem coisas que a minha avó fazia que eu não entendia, não tinha escrita, não tinha nada. E minha avó é uma pessoa muito idosa, como que ela ia lembrar daquilo que ela aprendeu lá atrás? E fora isso, ela ainda aperfeiçoava o xarope que ela fazia com a manipulação dos elementos da natureza. Uhum. Então eu acredito hoje sim que os meus ancestrais... De alguma maneira ela recebeu isso. Que, né? Ela tinha essa intenção. Da mesma maneira, acho que eu tenho aqui, aqui na tenda do Pai Benedito. Você também percebe que você recebe coisas assim? Sim, uhum. Sim. Quando criança, a minha primeira experiência mediúnica que eu me recordo, assim, a primeira que me marcou, foi até na cidade de Ubatuba, na casa dessa minha tia, né? A gente ia na casa dessa mãe de santo que ela gostava muito de... A gente chamava até de tia Lourdes, né? Já desencarnou há muito tempo. E na casa dela, ela tinha um congá, uma coisa muito bonita. Tudo muito simples, mas de uma energia muito boa. E eu, à noite, eu acordava de madrugada. E quando eu acordava de madrugada, eu ficava com a coberta em cima da cabeça, assim. Porque eu tinha medo das imagens que tinha lá. E eu via a imagem de um caboclo. E a janela aberta, aquela janela de madeira, assim, sabe? Aquela janela bem... bem antiguinha, de madeira mesmo, assim, que de duas folhas. Veneziana, assim, de duas madeira. Isso. E eu lembro que a minha tia deixava aquela janela aberta. E eu via essa entidade, esse espírito, sentado numa cadeira com os braços em cima da mesa. Aí teve um dia que eu tomei coragem e perguntei pra minha tia. Falei, tia, quem é aquele rapaz que fica lá na mesa todo dia de madrugada? A minha tia olhou pra minha cara, assim, assustada, e falou assim, você vê aquele rapaz? Assim, eu vejo. Aí ela falou assim, mas como que ele é? Falei, ele tem a costa larga, assim, ele parece ser alto, porque ele fica encolhido na cadeira. Ele tem as costas largas e um cabelo liso, assim, um cabelo liso e amarrado para trás. Falei assim, esse daí é meu caboclo. É o caboclo que eu trabalho. E eu falei, mas por que o senhor deixa a janela aberta? Aí ela brincou comigo, né? Acho que para quebrar o clima ali, ela falou assim, eu deixo a janela aberta para ele entrar. Essa foi a minha primeira experiência espiritual, assim, que me marcou muito. Você tinha quantos anos? Ah, eu tinha uns 7 anos. Ah, você tinha 7 anos, você era novinho ainda, né? 7 anos. Você falou de canção, o pai cantava alguma coisa ou era o que você escutava nos discos? Eu escutava nos discos. Nos discos. É, o meu pai cantava aquilo que ele escutava nos discos, ele repetia, né? O que ele escutava. Ele repetia aquilo lá. Uhum. Então, músicas do Martinho da Vila, uhum, aquele grupo Ticoãs, né? Antigamente o pessoal gravava muita música de Umbanda, né? E aí meu pai escutava aquilo lá, comprava os discos e escutava em casa e eu achava muito legal aquilo ali. Eu não sabia o que que era. Você aquilo nem sabia lá. O significado. Não, mas a energia que trazia aquela música. Você curtia, você achava legal. Eu me identificava com aquilo ali. Ah, aquilo ali eu falei, isso aí me representa. Uhum. Quer dizer, você nem pensava isso, nossa, você só sentia, né? Não, porque as letras geralmente falavam do povo negro, dos rituais, das folhas que a minha avó catava. Então você entendia um pouco. Entendi você um falava, pouco. Isso é meu, né? Isso. E a avó não cantava nada? Não, minha avó não cantava, ela rezava. Ela rezava? Ela rezava. Como que ela rezava? Olha, a minha avó, ela rezava as rezas católicas, né? O Pai Nosso, Ave Maria, Salve Rainha, o Credo, ela rezava. E só que no meio da reza, assim, ela fazia uns arranjos, digamos assim. Né? Ela pedia a licença para o anjo da guarda no meio da reza e eu achava uma coisa muito estranha, assim, porque a gente está acostumado, Pai Nosso que estás no céu, e aí minha avó já emendava uma outra coisa no meio ali, uhum, e eu não entendia o que ela fazia isso. Eu lembro que uma vez a minha avó tava fazendo um xarope de cebola roxa. Eu lembro da cebola roxa porque é o que mais ia naquele negócio, naquele xarope lá, mas tinha outras coisas que iam lá. E durante esse preparo desse xarope, a minha avó rezava. Ela rezava muito. Ela tinha um radinho, aqueles Motorola, que ia 6 pilhas daquelas grandes. E ela, 6 horas, ela começava o ritual dela.
E ela colocava o radinho assim na M, e naquela época passava Ave Maria, consagração assim de Nossa Senhora. Ela colocava, ela acompanhava aquela reza e fazendo aquele xarope, e aí ela emendava com uma oração dela. E eu achava isso muito bonito o que ela fazia. Ela benzia, não? Não, ela não benzia. Acho que até por falta do, acho que por causa do preconceito. Eu acho que isso que faltou na minha família, aquela força, sabe? Aquela força de segurar a tradição, né? E dispor, se expor, né? De se expor, É. de mostrar que aquilo que eles faziam era bonito. De Não ter tinha orgulho de ter daquilo, né? orgulho daquilo, né? E você acha que você está sendo essa pessoa dentro da sua família, não? Sim, eu acho que eu tô. Eu acho não, eu tenho Tem certeza. Eu certeza? tenho certeza que eu tô, porque eu acho que tudo que a gente passa na vida vem para agregar uma lição para você aperfeiçoar essa lição para você passar para outra pessoa. E eu acho que essa ausência de uma educação da minha família no começo da religião de Umbanda, dentro da minha família, eu acho que é isso que eu tento colocar para minha família hoje, para as minhas filhas, para os meus sobrinhos que hoje são filhos da tenda do Pai Benedito, porque eu não quero que eles tenham essas dúvidas, o porquê, esse medo de se expor. Então eu queria ter tido essa oportunidade que as minhas filhas têm hoje, por exemplo, né? De andar com uma guia na rua, de vestir uma camisa da casa a qual você faz parte, de não ter medo do preconceito, porque o pai e a mãe dão um suporte, e o suporte que eles têm é a tradição que lá atrás, que a gente vem contando, dos avós, a história da família, até chegar aqui hoje. Você sabe de onde vieram os seus avós? Vieram de outro estado do Brasil? Você tem informação disso? Não. Não, Não. Não chegou a perguntar. não, não. O pouco que eu conheço da herança lá de trás, eu recebi muito da minha avó, né? A minha avó falava que eu tenho sangue de índio na veia, né? E a minha avó contava as histórias que o pai dela contava na época da escravidão, que o pai dela, né, os nossos ancestrais, quando ali na senzala, ele ajudava a alimentar os pequenininhos que gatinhavam, porque era um coxo, tipo esses coxos de alimentar cavalo, sabe? Jogavam aquele angu de caroço, aquela coisa toda lá, e os pequenos iam gatinhando e não conseguiam chegar lá por causa da altura. E a minha avó falou que os avós, os pais dela ajudavam essas crianças, né? Os nossos antepassados, que eram bebezinhos na época, a se alimentar. Pegava aquele angu e colocava na boca. Então, a origem, da onde originou assim a minha família, eu não sei te A dizer. localidade você não sabe, né? Não sei lhe dizer. E quando você escutava essa história da sua avó, por exemplo, de suas crianças sendo alimentadas dessa maneira, né, tendo que comer desse jeito, o que que você sentia? Você lembra? Olha, eu sentia o que eu sinto hoje, né? Uma tristeza muito grande do que passou, né? Como que um ser humano pode escravizar o outro por causa que ele acha que ele tem mais sabedoria que o outro, é o dito colonizador, né? É a tristeza que eu sinto hoje. Só que a tristeza que eu sinto hoje é um pouco diferente, porque hoje a gente sauda os nossos antepassados, a gente honra a tradição dos nossos antepassados, sabe, glorificando as nossas divindades que eles glorificavam lá atrás. Então, o que me conforta hoje com a história que passou da escravidão dos meus antepassados é que eu não deixei morrer essa tradição, né? Dos tambores, o rito, as nossas divindades numa roupagem africana, né? Apesar da Umbanda ela não ter somente a identidade do negro, o negro ele vem agregar essa energia, essa cultura na Umbanda, né? Porque cada casa cultua a Umbanda de uma forma diferente. Tem casas que o axé da casa é mais voltado ao indígena.
a nossa casa, até mesmo pelo pai da casa ser um preto velho, então ela tem uma roupagem mais africanizada. Então eu me sinto honrado em receber essa missão, porque eu sinto que os meus ancestrais hoje eles estão felizes, assim, não foi perdido todo aquele sacrifício que eles fizeram lá atrás. Qual é o nome do pai? Pai Benedito de Aruanda. O Elcio, qual é o seu cargo aqui nesse terreiro? Bom, não... A posição, né? Sim, a posição. A minha posição é como o primeiro elo da corrente, né? Eu sou o dirigente da casa. O nome que vocês dão é dirigente. Dirigente. Não é pai de santo. Não, eu não gosto do adjetivo não. pai de santo. Por quê? Eu não gosto do adjetivo pai de santo, que até é até engraçado, porque tem filhos na casa que veio de outras casas, de outras culturas, né? E aí, o pai, o pai Elcio, o pai, eu falo assim, eu tento corrigir, né? Mas é difícil o processo, esse processo. Mas eu não gosto de ser chamado de pai de santo. Uma, porque o pai de santo é uma pronúncia que já começa errada aí. Porque seria pai no santo, né? Pai no santo de Ogum, por exemplo. Pai no Ogum, né? E pai de santo, primeiro porque eu não sou pai de nenhum santo aqui da casa. Aqui na casa, né, não tem nenhum santo aqui, né? Somos todos seres em evolução, né? A gente entende, nós entendemos que santo é aquela divindade que é desprovida de falhas, de erros. Ele, muito pelo contrário, são o santo que seria o nosso pai, e não ao contrário. A figura do pai é aquela figura que protege, que nutre, que educa. E como que eu vou educar uma divindade? É o contrário. Então, por esse motivo que eu não gosto de ser chamado de pai de santo, com respeito a todos os outros dirigentes que gostam, né, desse título, mas aqui na tenda do Pai Benedito, eu coloco para os filhos que eu sou o dirigente da casa. É aquele que direciona as energias, o que vai ficar aqui, o posicionamento, através do conselho da espiritualidade. Tá certo. E como é que foi essa trajetória até se tornar um dirigente? Porque você lá, você falou que lá na sua tia, né, você viu o caboclo O dela, né? caboclo dela. Aí naquele momento alguma coisa começou. Sim. E para chegar até aqui, como é que foi essa caminhada? Foi engraçado, assim, porque eu achava que eu tava ficando louco, na verdade, né? Assim, nossa, porque só eu que vejo, cheio de gente aqui, só eu vejo esse caboclo índio aí, ele vai me matar. Eu pensava assim, só eu que tô vendo ele, então automaticamente ele vai querer me pegar, né? Criança na época. E aí a minha tia me falou. Foi aonde a minha tia me falou assim: olha, rapaz, você tá vendo isso porque você é médium. O médium, ele vê o espírito. São várias qualidades de médium. Você tá vendo aquela entidade porque ele autorizou você ver para passar essa mensagem para você. Então aí a minha tia me disse isso, que era médium. E eu nunca tinha ouvido isso aí. O que era médium? O que isso daí era? E eu não sabia. Aí na minha adolescência, né, onde a gente conseguiu a liberdade de sair de casa, de conhecer outras pessoas, tal, eu comecei a pesquisar. E na minha adolescência a gente não tinha esse poder de comunicação que a gente tem hoje, que é a internet, né? Hoje a pessoa tem uma dúvida, ela vai no Google lá, o que é um pai de santo? Aí aparece milhões de artigos lá. Na minha época não tinha isso. Na minha época, lá em São José, tem a Biblioteca Cassiano Ricardo. E aí eu me dirigi até lá, porque eu não tinha para quem perguntar. Você achou alguma coisa lá? Achei muita coisa, mas que também não retratava aquilo que eu precisava. Porque os livros de história, eles contam um lado da história, do negro, da religiosidade. Tanto que naquela época lá o ensino religioso era voltado pro cristianismo, a visão católica, né? Mas e aquele cara que era kardecista, e aquela família que era protestante, enfim. Então eu não achava muita coisa ali, mas eu consegui absorver assim um pouco, pelo menos, daquilo que eu achava lá, né? E aí eu comecei a enxergar que tinha outras religiões, tinha religiões que o meu povo fundou aqui no Brasil. Eu vi que tinha religiões que trabalhavam com a espiritualidade, mas de uma outra maneira, né? E aí eu comecei a ir em cultos
Eu por conta própria mesmo, assim, sabe? Eu ia lá, olhava na plaquinha, dia do culto, aberto ao público, quinta-feira, por exemplo, 8 horas da noite. Aí eu dava um jeitinho e ia. Cultos de Umbanda, cultos de Candomblé. Foi uma peregrinação até eu achar aquilo que eu queria. Então foi um trabalho solitário, uma caminhada solitária. Foi, foi. Não teve alguém que te guiou, não, assim, eu não... pelo menos humano não, né? Não, então, isso que eu ia falar, humanamente não. Eu não tive, assim, um pai, por exemplo, assim, ou uma mãe que me pegasse pelas mãos e falasse, olha filho, eu vou ensinar uma religiosidade pra você, eu vou ensinar uma religião. A educação que eu tive quando pequeno era uma educação católica, porque era da sociedade ali. Então você ia de acordo com a maré. A maré do catolicismo a gente ia também, mas não aquilo que eu queria pra mim. Eu não me sentia bem. E aí eu comecei a ir nos cultos de candomblé, conheci casas de candomblé, conheci casas de umbanda, centros kardecistas, né? Fui algumas denominações da Igreja Católica, os cenáculos, enfim. Aí um belo dia, numa tenda de São José dos Campos, situado no Jardim Paulista, um médium me falou que eu era... uma entidade falou que eu era médium. Que eu era médium. E aí eu falei assim, nossa, mas eu já ouvi isso daí, né? Mas o que, que é ser médio? E eu comecei a frequentar aquela tenda. Nessa época eu já tinha conhecido a minha esposa, a Marília. E a gente ia junto pra lá. A gente ia junto pra lá e aí essa entidade, ele foi até mais longe. Ele falou assim, olha, você é médio, a sua companheira é médio e suas filhas são médiums também. Todo mundo da sua casa é médio. Eu falei, nossa, e agora? O que eu vou fazer, né? Todo mundo médium, o que eu vou fazer lá em casa? Onde que eu vou? Onde que eu vou correr? Vou pro hospital? Vou pro pronto-socorro? Né? E aí eu continuei indo lá naquele centro. Isso lá em São José dos Campos. Aí, pelas idas e vindas da vida, eu acabei saindo de São José dos Campos e vim fazer morada na cidade de Paraisópolis, Minas Gerais. Você se mudou aqui para trabalhar aqui e viver aqui, é isso? Viver aqui, eu vim atrás de qualidade de vida. Eu queria um lugar mais seguro, porque eu trabalhava no comércio lá em São José dos Campos, e o comércio toma muito tempo da gente. Então eu não conseguia ter uma qualidade de vida com a minha família. E isso era uma herança que eu trouxe da minha família também. Meu pai trabalhou muito tempo fora. Então meu pai não tinha muito tempo pra gente lá em casa. E eu jurei para mim mesmo assim que quando eu tivesse a minha família, eu ia ser um pai presente. Eu ia ser um pai que estivesse sempre ali para os filhos, sempre perto da esposa, porque isso é o que eu queria para mim, né? E aí eu vim para Paraisópolis, uma cidade um pouco mais atrasada tecnologicamente em comparação com São José dos Campos, né? E aí eu consegui ter uma qualidade de vida aqui. Só que por outro lado, eu não conhecia nenhum terreiro de Umbanda. E aí eu comecei a ir num centro kardecista, um centro muito bom kardecista que tem aqui em Paraisópolis. Só que também não era aquilo que eu queria pra mim, né? Você ainda tá buscando? Sempre. Sempre tô buscando. A vida é uma eterna procura, né? A vida é uma evolução infinita. Eu, assim, como um bandista, como dirigente, eu não posso colocar um marco na busca da evolução, porque seria um egoísmo da minha parte, né? Limitar o conhecimento, o meu conhecimento e o conhecimento de outra pessoa, né? E aqui nas idas e vindas eu trabalhei como filho de santo numa casa aqui de Paraisópolis, depois por até divergências ideológicas dentro daquela casa eu decidi sair, né? Não era aquilo que eu procurei, não era aquilo que eu queria como Umbanda, não era aquilo que eu entendia como Umbanda para mim, então eu saí daquela casa. E nessas idas e vindas aqui no sul de Minas, eu conheci a Casa de Amor e Caridade, do meu padrinho Maurício. Eu lembro que quando eu pisei nesse terreiro, nessa casa, a primeira vez, eu nunca tinha pisado lá. Nunca. Eu conheci a casa de uma pessoa que falou, porque eu estava procurando um terreiro de Umbanda, e essa pessoa falou, tem uma casa lá em Ouros. Até achei que era um terreiro grande que tem lá em Ouro. Falei, não, não é esse, não, é um outro, é mais pequenininho e tal, lá no centro da cidade, próximo do centro. Falei, então eu vou lá. Aí foi até eu e meu cunhado, Paulinho. A gente foi de moto pra lá e tava na plaquinha lá desse terreiro, atendimento ao público, quinta-feira, né, às 8 horas da noite. Aí eu falei com minha família.
Ah, vamos lá, naquele terreiro? Falei, vamos. Aí foi eu, minha esposa, minha cunhada e meu cunhado. Quando eu cheguei lá, lá naquele terreiro, lá naquela casa, eu me lembro como se fosse hoje, sabe? É uma coisa que até me dá um nó na garganta quando eu falo. Eu lembro que o chefe, o dirigente da casa, o pai de santo da casa, ele incorporado com a entidade chefe da casa, que é o caboclo Itaguaçu, que é o meu padrinho na espiritualidade, ele me chamou. Ele me chamou e eu subi no congá ali no espaço onde ele faz a ritualística dele. E ele olhou bem nos meus olhos assim e falou pra mim assim: olha, rapaz, você tem a missão de abrir uma casa. Você tem a missão de abrir uma casa. E eu tô falando isso aqui pra você, não é pra você se assustar, não. Pra você não se assuste, porque o que você precisar, eu estou aqui pra te ajudar. E assim como eu estou aqui para te ajudar, todos os filhos dessa casa aqui vão te ajudar. E aquilo ali foi um coice assim, no meu peito, assim, sabe? Eu não sabia o que falava. Eu abri uma casa de Umbanda, que é uma coisa séria, porque você trabalha com energias, você trabalha com aquilo que você não enxerga, que você sente, você trabalha com a vida das pessoas ali. E eu nunca me vi como um pai de santo. E aí eu não dei ouvido pro que aquele caboclo falou. E eu continuei minha procura. Fui em outros terreiros mais longe, outros terreiros lindos que eu encontrei nessa minha caminhada. Só que sempre faltava alguma coisa. Sempre terreiros lindos, sabe? Que sempre me falam assim: aqui não é o seu lugar. Aquela voz lá, sabe? Aquela terceira pessoa que fala com você na cabeça, que fala assim: daqui não é o seu lugar. E aí eu comecei a ver a minha esposa passar mal, o meu cunhado passar mal, sabe? Pessoas que eu amo muito próximo, assim, que já eram a minha família, minha hoje, meu cunhado, as minhas filhas, que hoje são umbandistas. Eles começaram a passar mal e a minha esposa um belo dia chegou em mim e falou assim: olha, eu preciso conversar com as suas entidades. Eu falei: mas peraí, como assim? Conversar com a minha entidade não é assim, né? Não, eu preciso conversar com as suas entidades porque eu não aguento mais andar atrás de casas de Umbanda. Porque toda casa que a gente vai não tá bom, falta alguma coisa, a casa é boa, mas tá faltando alguma coisa. E você já teve essa revelação de você abrir uma casa de Umbanda, mas você não quer abrir, e eu queria conversar com as entidades para me saber se você vai abrir, se você quer abrir, se você pode abrir, como vai ficar isso, porque do jeito que a gente está, a gente não pode ficar mais. Aí eu falei assim: então tá bom, vamos abrir uma gira, e eu comecei a pedir para o meu anjo da guarda, falei: pelo amor de Deus, me ajuda, porque às vezes a pessoa, às vezes você recebe um sinal, mas não que vem diretamente para você, às vezes que vem da pessoa, de terceiros. E eu tava vendo a minha família passando mal, tendo dores de cabeça, vendo e ouvindo coisas. E eu falei: então vamos abrir uma gira. E eu comecei a pensar: onde que eu vou abrir uma gira? E eu pensei: eu vou abrir uma gira na minha casa, que é lá na área urbana de Paraisópolis, no bairro Residencial Paraíso. Eu falei: aqui não é legal, eu gosto da minha casa, mas a energia ali pra mim não ia ter o equilíbrio que eu achava que deveria ter. Pensei: vou abrir na casa da minha sogra. Minha casa da minha sogra também não era legal. Aí eu falei assim: eu vou abrir lá na roça. E aí eu falei com a família: ó, pessoal, vamos abrir uma gira então. Eu vou precisar disso. Aí a família, todo mundo pulou. Minha esposa pulou de alegria porque a gente ia abrir uma gira, e eu morrendo de medo. O que, que ia acontecer, né? O que ia baixar lá? E eu morrendo de medo. Mas por amor à minha família, eu decidi encarar o desconhecido. Até então. E aí, na casa do meu cunhado, eu lembro que a gente não tinha o suporte de colocar a vela. E a gente pegou bloco, assim, a gente quebrou os blocos para pegar os caquinhos, assim, as pedras, né? E a gente acendia a vela em cima ali. Então a gente acendeu vela os 10 orixás da casa, que hoje são orixás da casa.
Eu acendi vela pro anjo da guarda. Eu fui acendendo vela para tudo quanto é coisa que eu achava que poderia Quanto proteger a mais, gente. melhor. Acendi a vela para tudo quanto é coisa que, a gente, que eu achava que podia, poderia me dar uma proteção. E a gente começou a cantar, a rezar, a cantar, a rezar, a cantar, a rezar. E aí o pai Benedito, que é o pai da casa, é o meu mentor espiritual, ele se manifestou. E aí a minha esposa veio para conversar com ele. E aí são relatos da minha esposa. Ela perguntou pro pai Benedito se era ele que era o meu guia de frente. E ele falou que era. Falei, eu sou o guia de frente, sou eu que guio o caminho desse rapaz aqui. E ela perguntou, ele recebeu uma mensagem do terreiro tal, da entidade tal, para abrir um terreiro. Falei, se é isso mesmo. Ele teve que ouvir através de outra pessoa para ele, para entrar na cabeça dele, porque isso aqui eu já tava falando para ele fazia tempo. Fazia tempo. E aí as coisas vêm acontecendo, sabe? Aí a gente começou a fazer os nossos encontros em 30 dias, uma vez por mês. Aí a família falou assim, não, vamos fazer em 15 dias, porque tá muito longe. Quem é do axé, que tá sempre ali naquela dimensão, né? Quem é do axé não adianta. E aí eu falei assim, não, pessoal, então vamos fazer o seguinte, vamos fazer giras em 15 dias. Por quê? Porque daí a gente tem um final de semana pra gente organizar as coisas, nossa casa, nossa vida social, e depois a gente tem um final de semana pra gente trabalhar pra espiritualidade, porque tem que ter um equilíbrio, né? Você não pode viver só no terreiro e para o terreiro. Você tem a sua família, né? Você tem que ter o equilíbrio. E aí a gente começou a fazer giras de 15 dias. E aí um vai falando pro outro, e é muito interessante que a gente não publicava nada, não ficava só assim na família, entre a família, só que os próprios familiares, um ia falando pro outro, e aí as pessoas começaram a vir. Começaram a perguntar isso. E isso aqui, né? Nesse local. Aqui. Nesse local. Tudo nasceu aqui. Tudo nasceu aqui. E as pessoas começavam a vir, ah, eu quero conhecer o terreiro de vocês, eu preciso de um passe, eu preciso de um abraço, eu preciso tomar uma bênção. E as pessoas começavam a vir, aquilo ali começou a me assustar. Começou a me assustar muito, porque era uma carga de responsabilidade que eu até então também não queria pra mim. Porque eu não sabia como que eu ia lidar com aquilo ali. E aí bateu no meu coração pra mim voltar lá pro terreiro de Ouros, a casa de amor e caridade do meu padrinho Márcio, que eu precisava conversar com ele, mas eu precisava conversar com ele e não com o caboclo. Com o caboclo de Itaguaçu, eu precisava conversar com ele. Aí um belo dia, foi minha esposa e eu, a gente foi lá e eu falei com meu padrinho, padrinho, aconteceu isso, e eu queria saber de você, o que que você acha disso? E ele pegou e falou pra mim assim, olha filho, se o caboclo de Itaguaçu falou isso pra você, você tá mais que abençoado. Eu tô aqui pra te dar o apoio que você precisar. Pra te dar o apoio que você precisar, ele me disse. E ele falou pra mim assim, olha, não tenha medo, tenha fé. Tenha fé nos seus guias. Não deixe ninguém interferir na energia do seu terreiro. Porque vai aparecer pais de santo que vão falar pra você fazer isso, que vão falar pra você, não faça isso. Confie na sua intuição, naquilo que você tem, aquela voz que bate dentro do seu coração. E aí a gente abriu aí, precisou até aumentar um pouco o terreiro, e a gente vai ter que aumentar, fazer um terreiro bem maior, porque as pessoas procuram, as pessoas vêm, e graças a Deus está tudo muito bem, está tudo equilibrado, ajudando a evoluir e evoluindo junto com a Umbanda. Ô Elcio, se você tivesse que definir a Umbanda com uma ou duas frases, como é que você faria? O que que você falaria? A Umbanda é o caminho. Para mim expressa muito bem o que é Umbanda e até abre um leque para outras, uma provocação para outros raciocínios, né? Mas a Umbanda para mim e para os filhos da tenda do Pai Benedito é o caminho. O caminho para ser pessoas melhores na sociedade. O caminho para ser pessoas melhores na espiritualidade. Porque através da tenda do Pai Benedito, da Umbanda que é pregado aqui, é que a gente dá valor aos elementos da natureza, é que a gente dá valor aos caminhos que a gente trilha, à pessoa que se aproxima da gente, sabe? Valor ao pai, à mãe,
a família. Nós aprendemos aqui que a vida é dividida por ciclos de evolução. E o primeiro ciclo de evolução dentro da Umbanda, da tenda do Pai Benedito, é a família. A religião é a base da família e a família é a base de uma sociedade. Então, esse ciclo só não enxerga quem não quer mesmo. Porque se o indivíduo ele veio de uma família boa, uma família onde as pessoas têm uma educação religiosa, onde essa educação ensina os valores da simplicidade. O oi, olá, bom dia, com licença, pode passar. Pequenos valores que fazem a diferença numa sociedade aí fora. Hoje, os nossos pequenos, que são os nossos jovens, são alunos que se comportam na escola. Respeitam tanto o professor na escola quanto o policial na rua. Então, nós ensinamos os valores dessa sociedade. Então, e a pessoa, o filho da tenda do Pai Benedito, ele só enxerga esse valor quando ele vê o caminho para a evolução. Porque ele dando valor para outras pessoas, automaticamente ele vai ser valorizado como pessoa. É respeitando que se conquista o respeito. É valorizando que se é valorizado. É respeitando a natureza, preservando a natureza, que garantimos a nossa sobrevivência. É o caminho, a Umbanda é o caminho. Oi, será que você gostaria de falar mais alguma coisa? Porque minhas perguntas já estão suficientes. Você quer perguntar alguma coisa, Carl? Muitas, né? Você tem um monte lá, então escolhe uma, vai. Eles tinham muito da caridade, Sim. que eu sei que na Umbanda tem, que muita gente não sabe. Sim. Eu acho que você esqueceu um pouco de falar disso daí, que eu sei que você faz também. Sim. E tem muitos planos para você também. Olha que bom. Tá entendendo? Sobre isso daí. A caridade. Pode falar que a pessoa tem que saber que o bandido, o umbandista, as religiões em si. Eu acho que as espíritas, no caso, né, acima do amor ao próximo e da caridade. Sim. E olha, me falaram aqui pra caramba. E eu falei, ele vai falar, ele vai falar, ele vai falar. Mas às vezes é aquilo, você tá tomado pelo, às vezes, até no nervosismo de uma entrevista pra você. Sim. E é bem isso mesmo. A Umbanda, ela foi e é o amor e a caridade. Por isso que a gente colocou essas palavrinhas. Pequenas palavras, mas de uma energia gigantesca. Por quê? Porque a Umbanda, ela é a manifestação do espírito para a prática do amor e da caridade. Para a prática do amor e da caridade. Num terreiro de Umbanda, você não coloca preço no abraço de um preto velho. Você não coloca preço no sorriso de um erê. Você não coloca preço, sabe, no balancear de um marinheiro. Você não coloca preço. Algumas pessoas, elas me procuram para defumar a casa, para rezar a casa, porque eles estão, ouvem algumas coisas, veem algumas coisas. E aí a pessoa pergunta pra mim assim, quanto que você cobra pra ir lá? Eu não cobro nada, eu quero só um sorriso e um abraço. E aquele filho que chega com o coração duro e sai totalmente macio É. por causa de uma pequena palavra que uma entidade fala para ele. Porque ele tem que escutar, não às vezes de uma pessoa que não é a gente, mas de uma entidade que tem muito mais sabedoria do que todo mundo que está aqui. Sim, porque a entidade enxerga coisas que a gente não enxerga. A gente enxerga isso daqui, a matéria. A entidade já tem uma vivência muito grande lá Não tem atrás. o véu nos olhos. Isso, é isso. E a gente só consegue tirar esse véu aos poucos, né? Porque é o véu que impede a nossa evolução. A gente consegue, começa a retirar esse véu quando a gente entende que a diversidade ela vem para agregar. Véu do O preconceito véu que do a gente demora preconceito, muito para tirar. sabe? Então, assim, na Umbanda não se cobra nada. Nós aqui da tenda do Pai Benedito, a gente não recebe, aceita qualquer tipo de doação. Uma caixa de fósforo. É muito interessante porque na última gira
teve uma família muito, muito bonita que vem lá de Gonçalves, né? Ele veio de Gonçalves, até era uma gíria de esquerda, né? Uma gíria de esquerda, que é uma gíria de esquerda, mas discriminada ainda pela falta do conhecimento em cima das energias esquerdas, os nossos amados Exus. E aí eu falei para esse chefe de família, ele ia trazer a família dele, como ele trouxe, né? Ele é pai de um casal de filhos e trouxe a esposa. Ele falou assim: olha, rapaz, é gíria de esquerda, mas eu posso ir com minha família? Eu falei: mas claro que pode. Se você não tiver preconceito, o nosso terreiro não tem, porque o nosso terreiro é voltado para a família. Do preto velho ao Exu, todos estão aqui para acolher a família. E é muito interessante que ele veio aqui e aí ele trouxe um maço de vela, ele trouxe um maço de vela e uma pemba. Pemba é um giz grosso, né? Um giz grosso que as entidades utilizam para mais riscar os seus pontos no chão. E aí ele veio para me entregar. E aí eu falei assim: olha, o senhor vai me desculpar, mas eu não posso receber qualquer tipo de doação, porque essas são as regras da casa. Uma caixa de fósforo. Aí falou assim, ele ficou até meio assim, né? Eu fiquei até meio constrangido em falar isso, mas até mesmo pelo constrangimento eu não posso receber. Por quê? Uma vela é o quê? Uns 4 reais, por exemplo? Deve ser, porque a gente compra vela de quilo, assim, né? Então a gente não sei quanto que é o peso de uma vela, mas que seja 4 reais. O que que a gente direciona a pessoa a fazer? A pessoa vai trazer um maço de vela para o terreiro? O terreiro não precisa de doação de vela. O terreiro se mantém. Se um dia a gente for abrir uma gira e se um dia não tiver vela, a gente vai fazer sem vela mesmo. Porque a entidade não precisa daquela vela. A entidade não precisa de certos adereços. São colocados como ferramentas de trabalho. Mas eles não vão deixar de trabalhar por falta daquelas ferramentas. Então o que que a gente instrui para as pessoas que vêm conhecer o terreiro e para as pessoas que são adeptas do terreiro? Vocês querem fazer uma doação? Monta uma cesta básica. Eu indico pelo menos umas 200 pessoas em Paraisópolis que estão precisando de uma cesta básica. Ah, mas eu não consigo comprar uma cesta básica. Compra um litro de leite. Compra um litro de óleo. E leva para aquela pessoa. É essa a instrução que a gente faz. Porque muitas vezes a pessoa vem com a maior das boas vontades para trazer uma doação para o terreiro. Mas essa doação não vai ter valia nenhuma. É mais válido a pessoa comprar um litro de leite e passar para uma família que realmente está precisando do que trazer uma vela para o terreiro. Então essa é a instrução que a gente faz para quem vem na tenda do Pai Benedito. Essa é a instrução da Umbanda. A Umbanda trabalha assim. A pessoa que vai no terreiro, que você tem que pagar mensalidade ou que você tem que contribuir na caixinha da oferta, não é Umbanda. Os terreiros de Umbanda, alguns de São Paulo, tem a sacolinha para ajudar as pessoas no Natal. É um negócio bem legal. Então, né? É a doação que as pessoas... Isso aí é tudo de doação. Então a gente... Isso é legal. Uma criança, duas, três. Quando a gente foi ver, estava 300 crianças. E olha, lutava para fazer as 300 sacolas. Isso aí. Você acredita que chegava no dia certo, as 300 sacolas estavam cheias. Nem olha, que fosse com um carrinho de plástico, uma bolinha, uma bonequinha. Olha para você ver, a gente fez... A gente, na verdade, atendeu um chamado de um terreiro que a gente tem um carinho muito grande, que é o Templo Escola Cabocla Jupira, Templo Escola Cabocla Jupira, na cidade de Paraisópolis também, que a responsável lá é a mãe Natália e o Pedro, são ótimas pessoas, né? Levantam a madeira da Umbanda e a gente tem um carinho muito grande com eles lá. E ela recebeu uma missão da preta velha dela, que no mês dos pretos velhos, no dia 13 de maio, que ela teria que fazer uma ação social para as pessoas carentes. E aí a mãe Natália falou assim: nossa, o que que eu vou fazer, aonde que eu vou fazer, como que eu vou fazer? Daí ela ligou para a gente, ligou para a tenda do Pai Benedito: olha, eu tive aqui uma mensagem da minha preta velha que eu preciso fazer uma ação social, uma festa assim, e eu pensei em tal coisa, e eu queria saber o que vocês acham. Aí falou assim: não, a gente acha legal, boa sorte pra você. Aí ela falou assim: não é bem assim, eu queria a ajuda de vocês. Aí falei: ah, você tá querendo nossa ajuda? Falei: oh, legal. A gente tem uma parceria muito legal, a gente faz alguns trabalhos sociais dentro da cidade de Paraisópolis, e a gente tem uma integração muito legal nessa parte de união de terreiros, né?
E aí ela veio falar pra gente assim o que ela tava pensando, e aí a gente falou o que a gente podia fazer e tal. Eu sei que no final a gente acabou abrindo uma parceria com a Casa Poema, que é uma casa não governamental de Paraisópolis, que abre um espaço para as crianças carentes de uma comunidade muito carente de Paraisópolis. Aí ela, a Yasmin, que é a responsável dessa casa, cedeu o espaço pra gente, e a gente celebrou ali o Dia dos Pretos Velhos fazendo uma quirera. Fazendo uma quirera. E todos os produtos ali daquela quirera foi todos de doação. Do comércio de Paraisópolis, das pessoas, né, ao qual a gente pediu a ajuda. Então acho que a Umbanda tem que ser isso. A Umbanda tem que se mostrar para a sociedade, não como foi na minha época, que eu já via que era uma coisa bonita, mas que a minha família tinha medo de expor aquilo ali. Hoje a Umbanda sai na rua, mostra o poder de caridade e de amor que a Umbanda tem, e as pessoas têm uma aceitação muito grande com isso. Apesar de ainda ter uma certa barreira, mas bem menos do que era lá atrás. E esse evento foi um evento muito bonito. A gente acabou atendendo, fazendo 200 quentinhas, assim. Foi uma coisa muito legal a interação de um terreiro e outro. Foi uma coisa muito linda. Tudo feito com amor e caridade, que é os pilares da Umbanda. Elcio, então eu quero agradecer que vocês abriram o terreiro para nós, né? Ao Pai Benedito, né? Que Benedito, autorizou, ele né? Ele que autorizou. Eu não autorizo nada, ele que autoriza. É, foi através de você, né? E aí, agora, você vai abrir uma gira, é isso? Sim, nós vamos abrir uma gira. Uhum. A gente vai fazer a consagração de alguns elementos, de alguns objetos que a gente tem na casa. E em toda a gira a gente faz um encaminhamento das almas. É, como que é esse encaminhamento? A pessoa morre, desencarna. E a pessoa, depois do desencarne, ela fica desorientada. É alma perdida, alma que está penando. Há uma procura do equilíbrio, a procura do caminho. Então, hoje a gente faz esse encaminhamento das almas. A gente pede que essas almas aceitem o processo do desencarne, aceitem o estado que elas se encontram, o estado de vida após a morte, e pedimos aos nossos guias, aos nossos mentores, para que eles encaminhem essas almas até o Orun. E assim, a gente precisa tirar o sapato para estar lá dentro, tirar o chapéu. Tem alguma coisa que não pode filmar? Chico, você pode filmar tudo. Você já tem total autorização para isso. Ou você pode ficar do jeito que você quiser. Tá. Essa parada de chinelo, de chapéu, é muito contraditório. Porque às vezes a pessoa está, um exemplo, né, descalço, está todo no comportamento que teoricamente seria correto dentro de um terreiro. Mas às vezes a pessoa está de chinelo com um chapéu na cabeça, ela tem muito mais respeito do que uma pessoa que teoricamente estaria se comportando de uma maneira correta no terreiro. Uhum. Então o que a gente pede num terreiro de Umbanda é que a pessoa vá de coração. É só isso, é o coração. Então o meu tá aí já. Então tá abençoado. Vamos lá? Refletiu a luz divina, com todo o seu esplendor, vem do reino de Oxalá, onde há paz e amor, luz que reina.